Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa UNIDADE Hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre queremos agradecer pelo seu prestígio ao nosso programa e a toda a programação da TV Mundo Maior. Muito obrigado pela sua participação, pelo seu interesse, pela sua audiência. Ainda estamos aí é, sob o impacto, não é, dessa pandemia que vem assolando diversos países, né? O chamado coronavírus, uma gripe, uma gripe mais forte, não tão forte, segundo dizem, como a gripe suína, mas que vem aí acometendo diversas pessoas, principalmente os mais idosos e aqueles destituídos de resistência, de resistência física, não é? Mas nós precisamos de estudar bem essa questão à luz da espiritualidade, porque afinal de contas. Os Espíritos é, nos ensinam que a humanidade sempre atravessou esses períodos difíceis, é? vários períodos difíceis, e continuará atravessando. A Terra deixou de ser um mundo primitivo para ser um mundo de provas e expiações, está a caminho de ser um mundo de regeneração mas que ainda está distante esse mundo de, de regeneração, não é? E nós enfrentamos aqui muitos problemas sociais na Terra, não é? Não é agora surgiu esse vírus, mas nós temos aí a fome, a, a escravidão, a fome, a escravidão, a, a, a exploração é, sexual, a corrupção, a corrupção é uma pandemia, né? ninguém fala é, nessa pandemia o Brasil é acometido por essa, por essa pandemia que é a corrupção aqui no Brasil é a coisa é, é terrível como nós nós sabemos não é é uma coisa difícil então nós estamos atravessando a violência a criminalidade violência criminalidade guerra, são flagelos, são provações, são circunstâncias da vida no mundo de provas e expiações. Mas aqui no livro A Gênese de Allan Kardec, o quinto livro da codificação, o quinto livro do Pentateuco, chamado Pentateuco Kardeciano, há aqui um texto da lavra de Allan Kardec. Um texto extraordinário, como todos os textos da Lava de Allan Kardec, ele falando a respeito da emigração e imigração dos espíritos. Quer dizer, espíritos que chegam, espíritos que partem, não é? espíritos que vêm, espíritos que vão, espíritos que reencarnam, espíritos que desencarnam. Não é? O mundo espiritual que manda a gente para a Terra, a Terra que manda a gente para o mundo espiritual, não é? E nos últimos tempos, o mundo espiritual tem mandado mais gente mais gente para a Terra, não é? Somos aí mais de 7 bilhões de, de, de habitantes, não é? Há 200 anos atrás, a Terra tinha aproximadamente 1 bilhão de habitantes. É? E, e outra coisa, hoje, se a gente for pensar... Se somar a, a população da China e a população da Índia, olha bem, população da China, população da Índia dá quase a metade da população da terra inteira, não é? Olha quantos espíritos estão vindo para cá, não é? Mas se, for, se nós somarmos a população da China, 1 bilhão e 400 milhões mas a, a população da Índia, aproximadamente isso aí, nós vamos ter aí quase 3 bilhões, né? 3 bilhões de, de, de seres de habitantes, quase a metade da população da terra. Essa movimentação dos espíritos que nós entendemos bem na doutrina espírita, não é? Allan Kardec escreveu com, com uma clareza extraordinária. No intervalo de suas existências corporais, os espíritos estão no estado de erraticidade, quer dizer, estão no mundo espiritual. E compõe a população espiritual ambiente do globo. A população espiritual ambiente do globo. Os espíritos nos dizem que essa população espiritual ambiente do globo chega a ser três vezes mais ou um pouco mais, três vezes mais. Se nós temos 7 bilhões de habitantes na Terra aproximadamente, hoje é mais, né? 7 bilhões 200 milhões de habitantes. Nós teríamos nessa população, não é? gravitante, nós teríamos aí mais de 20 bilhões. Mais de 20 bilhões, essa população espiritual-ambiente do globo. Pelas mortes e nascimentos, essas duas populações se permutam incessantemente. Operam-se, pois, incessantemente emigrações do mundo corpóreo para o mundo espiritual. Todos os dias desencarnam pessoas, né? Milhares de pessoas todos os dias desencarnam. Imigrações do mundo espiritual para o mundo corporal. Todos os dias, milhares reencarnam. É natural. Este é o estado normal. É o estado normal. Agora, as causas são as mais variáveis. Não é? As causas é, pelas quais os espíritos encarnados. Desencarnam agora, as causas pelas quais os espíritos desencarnados encarnam. Os espíritas ainda precisam estudar, nós ainda precisamos estudar. O doutor Inácio Ferreira começou a estudar isso em suas obras, ele tem procurado estudar isso em suas obras. Mas vejamos bem: nós espíritas ainda temos que obter inúmeras respostas, inúmeras respostas. Conhecemos aí diversos estudiosos é, do Espiritismo, mas não, não se aprofundam no assunto. Por exemplo, os Espíritos reencarnam. Eles vêm para a Terra. Por que, que eles reencarnam? Ah, eles respondem assim, é porque é o um progresso, é a lei da evolução, tem que progredir, tem que avançar. Escuta, mas como é que eles reencarnam? Quanto tempo eles ficam no mundo espiritual? Quanto tempo ficam no mundo espiritual? Ficam fazendo o quê no mundo espiritual? E outra coisa, só reencarnam na Terra? Não podem reencarnar em outros mundos? Não podem reencarnar em outras dimensões espirituais? O que é que faz com que esses espíritos deixem o seu perispírito para reencarnar? Como é que acontece isso? Não é? André Luiz também começou a estudar este assunto no livro Missionários da Luz, estudando a reencarnação de Sergismundo ali nós temos considerações extraordinárias de André Luiz no livro Missionários da Luz, não é? Agora temos aí, companheiros de ideal, espíritas que se dizem muitos muito estudiosos, muito entendidos, mas quando a gente faz determinadas perguntas a eles, eles ficam igualzinhos os padres. Os padres, quando a gente era católico, ia nas missas e ia conversar com os padres, eles falavam, ah, o Espírito, a pessoa morre, vai para o purgatório, para o céu e para o inferno. Ah, seu padre, mas como é que é isso? Oh, não pode perguntar, porque isso é mistério. Isso é mistério. A igreja não permite que se entre nessas coisas? Não pergunte essas coisas. Não pergunte por quê? Porque não tem resposta. Não sabe responder. Agora, esses, esses espíritas, esses modernos sacerdotes, esses modernos teólogos que andam por aí tudo, não é? Pergunta para ele: escuta, os espíritos reencarnam, mas por que, que reencarnam? Por que, que reencarnam? Eles falam assim, ah, porque essa é a lei. Pô, eu sei que é a lei. <laughs> porque tudo é por conta da lei de Deus. Essa resposta é uma resposta evasiva, nula, zero, vazia, completamente vazia. Não informa absolutamente nada. Nada, absolutamente nada. Eu quero saber do Senhor é o seguinte: o que é que o Espírito fica fazendo no mundo espiritual? Por quanto tempo ele fica? O que, é que ele fica fazendo? Como é que ele chega lá? Se ele chega lá na condição de adulto, se tem criança no mundo espiritual, o que, que essas crianças fazem? Se os espíritos comem, se eles bebem água, se eles se relacionam, se namoram, se copulam, se engravidam, é o que eu quero saber. E o que que faz com que esses espíritos reencarnem? Por exemplo, o que que faz com que o espírito de um católico que não aceita a reencarnação, reencarne? O senhor pode me dizer? O senhor que é muito estudioso. O que que faz com que o espírito de um católico que não acredita na reencarnação, reencarne? O que, que faz com que o espírito de um muçulmano que não aceita a reencarnação, acha que vai para o paraíso, reencarne O que que faz com que o um espírito qualquer venha para a terra e entre no corpo de uma de, um, de, um, de uma senhora ou de uma jovem de uma senhorita que depois se torna senhora né se transforma em mãe o que que faz isto? Então são essas respostas que nós precisamos obter que nós precisamos obter são esses estudos que precisam ser feitos, não é ficar aí chovendo nele, no molhado, não. É, dizendo que todo mundo já sabe. O espiritismo tem que avançar. Tem que avançar. Agora fica aí todo mundo brigando pelo, pelo poder, brigando por, é, por ser presidente disso. O presidente daqui, tá mas não sabe nada. Não sabe absolutamente nada. Responde o óbvio. O óbvio é velho, ó, o óbvio tem mais de 100 anos, está aqui, ó. O óbvio está na codificação. Isso aí todo mundo sabe. Ah, não, mas é a interpretação literal? É a interpretação literal da letra? Nós vamos ficar igual agora os nossos irmãos evangélicos protestantes? É a, é, é, nós vamos ser salvos o que É pela fé, não é a obra que salva? É a fé? É a letra? Não é? Mas vejamos o que diz Kardec aqui para não nos desviarmos muito do assunto, né? Porque, se nós formos continuar nesse assunto, não vamos ficar aqui o programa todo aqui, não é? Olha, em certas épocas reguladas pela sabedoria divina, são períodos, são fases, essas imigrações e imigrações se operam em massas mais ou menos consideráveis numerosas, mais ou menos numerosas como resultado das grandes revoluções que fazem partir ao mesmo tempo quantidades inumeráveis, as quais são logo substituídas por quantidades equivalentes de encarnações. Portanto, é preciso considerar os fragelos destruidores e os cataclismos como ocasiões de chegadas e partidas coletivas. Então diz aqui, ó, portanto é preciso considerar os fragelos destruidores e os cataclismos como ocasiões de chegadas e partidas coletivas meios providenciais de renovar a população corporal do globo de arretemperar mediante a introdução de novos elementos espirituais mais purificados mas tomara que venham espíritos realmente mais renovados né? Tomaram que, tomara que venham espíritos mais renovados, para que a coisa possa realmente melhorar, para que o mundo possa melhorar, não é? Porque a gente ainda está assistindo aí a muitos espetáculos de egoísmo, como nós falamos aqui na semana passada. É, o pessoal se valendo dessa situação para jogo político, jogo econômico para criticar, para desestabilizar governo e, e, e para querer a ruína das coisas, o egoísmo, o egoísmo avassalador, não é? O egoísmo avassalador diz aqui ainda, o, o, o Allan Kardec escrevendo, ele diz o seguinte: se nessas catástrofes a destruição de um grande número de corpos Ali não há senão vestes dilaceradas. Porém, nenhum espírito perece. Quer dizer, não existe morte. Nada fazem senão mudar de ambiente. Em lugar de partir isoladamente, partem em quantidades. Eis toda a diferença. Pois quanto a partir por uma causa ou por outra, para eles não muda a fatalidade de que mais cedo ou mais tarde deverão partir. É, quem não partir por um vírus, parte por outro, parte por outra causa. Né? As renovações rápidas e quase instantâneas que se operam no elemento espiritual da população como consequência dos fragelos destruidores, aceleram o progresso social. É o que nós esperamos. Sinceramente esperamos que possamos sair dessa crise, estão prevendo aí dois, três meses, né? Estão prevendo aí dois, três meses. Que nós possamos sair dessa, dessa curva ascendente, né? Nós possamos sair aí dessa crise mais maduros. Mas eu particularmente tenho cá minhas dúvidas, viu? Eu cá particularmente tenho cá minhas dúvidas. É duro dizer isso, mas eu não acredito que uma crise de, de coronavírus aí, de coronavírus, é, vá, vá, vá mudar a ordem mundial. Eu não acredito aí com a crise de dois, três meses. Eu acho que para isso a humanidade vai ter que enfrentar outras dificuldades outros desafios, outros obstáculos, para que haja é, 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 mais solidariedade, não é? Mais solidariedade, porque a ambição está dominando, a ambição domina, não é? Então aqui diz o seguinte, olha, sem as emigrações e emigrações que ocorrem de tempos a tempos, viessem dar-lhe um violento impulso Progrediria com extrema lentidão. É notável que todas as grandes calamidades que dizimam as populações são hoje seguidas de uma era de progresso de ordem física. Antigamente antigamente não tinha remédio, não tinha antibiótico. Quando vinha um, um, uma, uma, uma peste, uma situação dessa levava 10 milhões, né? levava 20 milhões de pessoas, né? É, levava aí de repente é, 5 milhões de pessoas, iam, não é? Quando vinha uma, uma peste dessa, como a, a, a varíola, não é? E, e mesmo a malária e outras gripes, né? Vinham e levavam centenas e centenas de pessoas. Agora, com tantos medicamentos, né? tantos remédios, é, Está havendo um socorro muito grande, um socorro imediato, quase, não é? Por exemplo, essa crise está servindo para mostrar como o nosso sistema de saúde, que já era deficiente, está mais deficiente ainda. Porque os hospitais não têm respiradouros, não possuem respiradouros. Imaginemos se de repente, por exemplo, se aqui em Uberaba nós precisarmos aqui de. 30 pessoas ou 40 pessoas no respiradouro, a é? respiração, serem entubadas? Não tem. Não tem. Como é que faz? Imaginemos isso a nível de Brasil, a nível de Brasil, determinada cidade, se precisar, por exemplo, de 100 UTIs, né? 100, 100, 100 apartamentos de UTIs. 150 apartamentos de UTIs, 200 apartamentos de UTIs. Não é? E pode ser que isso nós venhamos a precisar. Nós estamos pensando que corona, essa coronavírus é o último? Não, daqui dois, três, quatro, cinco anos pode vir outra coisa. Esses dias eu estava conversando com uma amiga espírita rapidamente no WhatsApp. Ela me perguntando: Marcelo, o que, é que você acha? Você olha, isso é, faz parte faz parte do processo, faz parte do processo. E eu falei com ela, olha, nós vamos enfrentar ainda coisas mais difíceis, ainda, futuramente. Ela ficou no medo danado, mas você acha? Você acha? Os Espíritos estão falando? Não, não é preciso os Espíritos falar, não. Não é preciso de Espírito falar, não. Olha os rumos das coisas. Como é que nós estamos nos comportando? Ah, você acha então que pode vir coisa pior? Assim, eu acho, não quero apavorar ninguém, mas eu acho. Ah, mas então vai ter muita gente que vai desencarnar? Vai, vai desencarnar, e nós podemos estar no meio. Eu falei com ela, ela pegou, mandou as mãozinhas assim, no WhatsApp, pega... <laughs> Eu disse para ela, nós podemos estar no meio. Ela mandou as mãozinhas assim e encerrou o papo. Porque a gente crê na outra vida, mas tem um apego danado a esta que ninguém quer deixar. Allan Kardec encerra dizendo aqui: olha, essa transfusão que se opera entre a população encarnada e a população desencarnada de um mesmo globo, essa transfusão opera-se igualmente entre os mundos. Olha aí, entre os mundos, de um mundo para outro. De um planeta para outro. Seja individualmente, nas condições normais, seja por massas em circunstâncias especiais. Nós mesmo não acreditamos que é, aqui para a Terra veio muita gente de capela, veio, veio, vamos dizer assim, um número extraordinário de espíritos para a Terra, exilados de capela, vieram para cá. Então, de um mundo para o outro. É? Isso aí está lá no livro, no livro A Caminho da Luz. Aqui Allan Kardec estuda em Agênes a questão da raça adâmica, falando também a respeito deste assunto. Outros livros sérios tratam deste assunto. Por exemplo, o livro Roma, o Evangelho, que é um livro extraordinário de Dom José e Pelissé, editado pela Federação Espírita Brasileira. Há ah, lá mensagens extraordinárias de João Evangelista falando sobre essas imigrações, não é? Então, Kardec encerra dizendo aqui: há, pois, emigrações e imigrações coletivas de um mundo para o outro. Delas resulta a introdução na população de um globo de elementos inteiramente novos, novas raças de espíritos que vêm misturar as raças existentes. Constituem novas raças de homens. E nós esperamos que isso seja um fato, né? É que esses novos espíritos não sejam espíritos viciados, os mesmos, que venham outros com outras ideias em todos os sentidos, mesmo no espiritismo, que venha gente boa dentro do movimento espírita, dentro do espiritismo, para que a doutrina possa continuar, porque senão vai ficar estagnada com essa turminha aí que é igual sacerdote, não sabe responder pergunta. Então, que Jesus nos ampare, nos abençoe e até o próximo encontro.